plano A, pai. Tem que acontecer. Porque Deus está com as mãos estendidas sobre nós. Glória a Deus. Confia no Senhor. Fica firme como um monte de Sião. Nada vem a te abalar. Se levantou contra sua vida, entrega ela nas mãos do Senhor, porque Ele vai entrar com a providência. Não preocupa não, porque Deus, Ele é Deus. Irmão, vou contar rapidinho. Ou uma menina, um irmão, uma colega minha me ligou, e riu de mim. Não, aí me chama Tiago, ela já vem. Eu não tenho meus papéis. Já aposentei, peguei especial. Irmão, não vai nem na missa. Eu falei, Jesus. E na manhã eu vou pegar meu benefício. Eu falei, nossa, meu Deus. E eu ali, falei, Deus, não é que o diabo usa alguém para rir da cara da gente? Nem preocupa, não. Cadê o atumo? Tá vendo? Eu tô aposentada. Porque Deus tá preparando de melhor. Ela acabou a boca. Ela riu de mim de chorar, ela lembra. Ela riu de chorar. Eu falei, meu Deus, essa mulher me ligou dentro do olho. E eu fiquei frustrada. Não, isso é capeta. Eu não tenho poder pra isso, não. E riu, mas riu mesmo, que ela tinha aposentado. Eu falei, você aposentou com quanto tempo? 25? Eu falei, você tem 27 e não aposentou? Falei, gente do céu, pastora, eu falei, que capeta. Ó, oh, eu vou perder nada, peguei especial, o INSS nem recorreu. Eu falei, nem recorreu? Nem recorreu. Eu falei, eu fiquei assim calada, eu falei, você tá tentando me frustrar. Não me preocupa não, pô. Deus tá preparando de melhor pra mim. Aleluia. Deus vai trazer nada, mas eu aposentei, eu falei assim, quantos anos você tem? Ah, tô com 46, eu falei, nossa, mãe. O problema. Aposentou com 46, só 25 anos? Falei, não me preocupa não, pô. Deus tá preparando, sabe o que é isso, irmão? Igual o pastor falou, tem sempre alguém pra te frustrar, irmão John. Mesmo você que tem coragem, valente, mas sempre tem alguém para tentar te frustrar, para te desanimar, mas aí você não desanima não. Eu fiquei, é? Ela é, eu falei, é? É. Falei, preocupa não, pô, Deus tá preparando de melhor. E ela riu, irmão John. Mas riu de mim no telefone. Eu falei, é, diabo, você não tem poder não, mas eu falei com ela. Até outubro eu também vou estar rindo com você, viu, amiga? Falei com ela, até outubro eu vou estar rindo com você, amiga. Porque tentou me frustrar, você entendeu, irmã? Falei, não, tem problema. Eu pensei, será que é idade? Falei, não é idade. Ela riu por quê? Ela tinha menos de tempo do que eu. Falei, não, mas meu Deus é poderoso. Aleluia. Porque Deus, irmã, ele faz tudo na hora certa, no tempo dele. Ele está preparando de melhor para mim. Você está entendendo? É tudo no tempo dele, não é no meu, não. Entendeu? E Deus é assim conosco, irmão. Não vamos frustrar por nada, não, porque Deus está com as mãos sobre as nossas vidas. O Senhor tem nos guardado, tem nos dado força para vir para a igreja. Muitos não têm tido força para vir para a casa do Senhor. Sabe por quê, irmão? Estão cansados, desanimados e frustrados na vida deles, porque nada tem acontecido. Porque tem sido uma pessoa que só vive chorando e reclamando para os cantos. Não é reclamar comigo, mas falar com Jesus. Deus, eu sirvo o Senhor. Pai, o Senhor é meu Pai. O Senhor muda minha história. O Senhor entra onde eu não posso. É isso que eu quero dizer para a igreja. Não preocupe com o que tem acontecido. Não entregue nas mãos do Senhor. Se seu filho está com rebeldia, se seu filho está preso, é porque Deus está guardando. Se tivesse aqui fora, irmão, estava morto. O Senhor ama tantos nós, ele vai ficar guardado ali, ó. Porque eu estou dando livramento, porque eu conheço o coração. Esse rapaz vivia preso e a mãe tirando. A gente não entende o mover de Deus. Deus, a gente não entende o mover de Deus. Então vamos ficar atentos no mover do Senhor. O que o Senhor quer comigo e com você. Continua clamando. É assim. Não preocupa na sua tribulação. É assim. Porque o Senhor entra onde o homem não pode. Muito bem, muito bem. Não desista do seu sonho. Eu não sei o que você tem vontade de ser. Mas tenha convicção que você vai ser, porque você serve o Senhor. Quer ser uma médica, vai ser. Quer ser uma advogada, vai ser. Vai ser uma juiz, vai ser. Sabe por quê? Você é filha do Rei Altíssimo. Não abaixe sua cabeça por nada. Você pode ter o melhor se você clamar ao Senhor. Pega essa palavra, viu, igreja? Pega essa palavra e agarra a bênção. Porque Deus, Ele é fiel. Deus é fiel. Deus abre porta, abre janela, tiver que fechar, também vai fechar. Vamos ser obedientes diante das coisas de Deus e saber que nós servimos um Deus poderoso.
Poderoso. Não abaixa sua cabeça, erga sua cabeça. E quando vir com palavra te frustrar, você repreende em nome de Jesus. Quando vir te dizer, não, Deus é melhor. O Senhor vai entrar para mim, vai mudar a minha história. Deus vai mudar meu cativeiro. Deus vai abrir porta onde não tem. Viu? E eu quero dizer para a igreja: convida o Senhor em tudo que você for fazer. Meu Deus. Consulta o Senhor, tudo que você for fazer, você consulta o Senhor. Não vai com o peito na frente, não. Convida o Senhor. Até quando você ficar nervosa em algum problema na sua casa, convida o Senhor para ir na frente. E deixa Deus resolver o negócio lá. Amém, igreja? Amém. Essa palavra pode ficar no seu coração. Amém, igreja? Amém. Confia só no Senhor. Não confia em carros, nem cavalos. Confia só no Senhor. Porque só Ele pode fazer para você. Aleluia. Suas lutas não é sua, é do Senhor. Confie nele. Não desanima. Porque Deus vai agir no seu favor. Se você for mulher de oração e homem de oração, você até o final do ano vai contar muito testemunho. Porque Jesus está aqui para nos ouvir. O Senhor está aqui para nos abençoar. Se você não é abençoado, igreja, porque você não quer. Porque o Senhor está com as mãos estendidas para te abençoar. Ele tem ouvido a sua oração, o seu clamor, o seu choro. Mas incomoda o Senhor. Chama o Senhor para entrar na sua casa. Pede o Senhor para entrar nos seus problemas. E convida o Senhor. Porque Ele é fiel conosco. Não há luta que Ele não pode entrar. Age, acredita, tenha fé. Confia no Senhor. E não esqueça, ora para o seu vizinho. Ora para o seu inimigo. Quando você olha para alguém na rua, você olha para a sua casa. Ora para esse chão do Vera Cruz. Ora lá para Israel. Ora lá para aquela África lá, para aquele lado lá. Ora para aquelas mães que têm perdido os filhos. Vamos olhar para aqueles que estão na situação debaixo de uma ponte, no meio da droga, do crack. Porque só aquele que tem um filho, um parente que mexe, sabe qual é o sofrimento. Muitas vezes a gente julgamos aquela pessoa que está naquela situação. Mas nós é incapaz de falar, Jesus te ama. Nós é incapaz de orar para aquela pessoa. Porque quem mexe com droga, quem bebe, quem tem esses problemas, a família tem, só ele sabe o que passa. Com o filho que mexe com droga, que pega as coisas dentro de casa, que as pessoas batem na rua. E você olha lá, aquela pessoa está ali com os porcos, comendo com os porcos, naquela humilhação, naquele Egito. Então nós temos que orar para aquele povo. Eu quero pedir você nesta noite. Vamos orar para essas pessoas que estão nessa situação. Vamos orar para quem está no hospital lá, irmã. Tantas pessoas com câncer, irmã. Menino pequeno, mulher jovem, de idade. De repente uma pessoa está com dor, irmã, vai consultar, vai saber, está com câncer. Uma doença miserável, Deus me perdoa por falar. Pessoa que está aqui conversando com nós, vai lá, faz um diagnóstico, irmão. Vamos orar para essas pessoas, para Deus dar um livramento. Quantas pessoas, irmão, você vai no hospital, você está vendo sofrimento. Uma criança de 5, 3 anos está lá com câncer. Eu falo que eu tenho dor de criança, irmão. Porque uma criança, ela quer correr, ela quer brincar, ela quer comer. E não pode, porque está ali com câncer. Vamos orar para aquelas crianças, irmão. Você nunca foi numa ala que tem um canceroso. É uma tristeza terrível. Terrível. E você saber que aquela pessoa tem 2 meses de vida, 1 mês de vida, poucos minutos. Um rapaz jovem, uma menina jovem. Então vou orar para quê? Para Deus dar um livramento. E aquela mãe chorando ali pedindo misericórdia. Vamos orar para aquelas pessoas. Porque Deus tem guardado, tem nos dado saúde, tem cuidado de nós, tem ouvido o nosso clamor. Assim eu agradeço a minha oportunidade. Aleluia. Fique atento com a voz do Senhor, porque Jesus está voltando. Amém. Vamos despertar e falar que Jesus ama aqueles que precisam. Às vezes o Senhor põe alguém do seu lado para você falar com ele e nós não falamos. Nós não evangelizamos e não falamos de Jesus. Porque até essa pessoa precisa de um abraço, de uma palavra. E o Senhor põe ali e nós não falamos nada. Até chega uma pessoa toda suja do nosso lado,
sabe como é que Jesus vai voltar? Nós não sabemos. Já pensou? Chega uma pessoa toda suja e ali conversando com você, mansinho, você, nossa, que pessoa fedendo. Ai, não aguenta esse povo fedendo. Já pensou em igreja com Jesus? E nós vem para fora? Bate na sua porta lá e pede um pouco de comida e vê se tem, não tem não. Aí Jesus te lá na sua casa e você me mandou embora. Né? Ai, Jesus, me dá um siliqueta aí, pai. Pelo amor de Deus. É muito forte, igreja. Glória a Deus, aleluia. Jesus está voltando. Vamos estar atentos à voz do Senhor. Amém, igreja? Amém. Eu agradeço a minha oportunidade. Amém, igreja? Amém. Vocês estão felizes com Jesus? Amém. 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 Então, agradeço a minha oportunidade. Irmãos, pode ser mais. Aí está a palavra de Deus essa noite. Né? Que Deus abençoe você. Que dê ouvido realmente o que foi falado em nome de Jesus. Dê ouvido o que foi falado em nome de Jesus. Irmãos, o pastor Marcelino da Igreja Renovação da Aliança, ele mandou uma carta convite para nós. A Igreja Pentecostal Renovação da Aliança tem a honra de convidar a querida Igreja Arca de Noé para participar do primeiro encontro de crianças e adolescentes, que será realizado dia 9 de 8 de 2014, às 19 horas, na rua Doutor Brochado, 224, no bairro Veracruz. Aí na frente ali, irmão. Nós vamos encontrar os irmãos aqui, eu e o pastor Deus, encontrar os irmãos aqui, 7h15, irmãos, aqui na porta dele. Então, eu queria convidar todo mundo, irmãos, todos que podem ir. Vamos lá, irmãos, em nome de Jesus. Eu até brinquei com ele outro dia, sabe? Falei, irmão, ali. Lá na igreja tem uns 50 meninos. Entendeu? Mais os irmãos que vão, lá, você pode dobrar a salsicha e colar. Nossa. Eu você, irmão, eu só liguei assim dia 3, por exemplo, dia 9. Então os irmãos vão dar o dinheiro, eu vou comprar bastante mesmo. Então, irmão, depois ir bater um fundo, né? E falou do lance. Então eu quero que todos os irmãos pegar, irmãos, todos. Nós todos os crianças vão cantar lá. E nós adolescentes vão cantar lá, vai? Vão cantar lá? Tá. E eu vou dar os irmãos, que eu sei, os pegados. Jesus. Irmãos, bem rapidinho, domingo, irmãos, eu não tinha que ninguém, o pastor acabou esquecendo, mas como nós vamos fazer hoje para Jesus, falta 5 minutos, para 9h30, são 9h, 25 minutos, falta 5 minutos. Eu quero convidar o nosso irmão Zé Francisco, eu quero convidar o nosso irmão Presbítero Genito, né? Nós vamos ungir a igreja em nome de Jesus, rapidinho, né? Enquanto os irmãos presbíteros nesse canto indo, né, nós vamos. Presbítero, ele vai estar ouvindo os irmãos em nome de Jesus. Se vocês vierem rápido, eu tenho que ir na rápida. Eu vou pra lá, ia, ia, ia.
que eu falava com os irmãos, que tem muita gente que puxa para baixo, irmãos. Quando a gente estava para a cidade de vestibular, para a direita, tem um irmão que me falou agora assim, não faz não, não faz, você não vai passar não. Entendeu? E todo advogado é ladrão e mentiroso. Vai passar não, já está no terceiro período, passou no quarto. Passa não. Irmãos, queria que os dois irmãos pendentes aí, por favor, vem para cá. Entendeu? Recebe o nosso irmão pastor Delcio com a força de palmas para os outros. Irmãos, a paz do Senhor, amém? Amém. Abençoe esse irmão que está do seu lado e coloque ele de pé e abençoe em nome de Jesus, amém? Aleluia, Deus. Louvado seja o teu nome, Senhor. Graças a Deus. O Senhor esteve presente neste lugar. Pode acertar dando glória a Deus, amém? Aleluia. Presta atenção aqui, irmãos. Usar a vida bem rápido aqui. Não converse com ninguém agora. Depois, o que o pastor falou? Pergunta lá fora, nem sabe o que aconteceu. Eu quero dizer para os irmãos que Deus usou de uma forma muito especial a nossa irmã missionária Vera. E o Senhor tem trago aos nossos corações as mensagens que Ele tem usado durante as noites, durante os cultos aqui. Cada vez, cada dia, de uma forma diferente. E graças a Deus o Senhor usou e trouxe aos nossos corações aquilo que o Senhor precisava falar. É gostoso. Nós que estamos no Evangelho há mais tempo, é gostoso você ver uma pessoa, quando ela vem frente ao altar do Senhor, uma pessoa que você vê dela o entusiasmo, a vontade de transmitir o recado de Deus. É o que não tem acontecido. Parece que as pessoas estão pregando, estão cantando por obrigação. Né? Vem para o altar ou vem para cantar sem nada de Deus no coração, nem ele recebe, nem você que está sentado recebe nada. Mas quando nós temos algo ou alguém que o Senhor usa para trazer aos nossos corações a palavra ou o cântico, irmãos, a pessoa ao pegar o microfone aqui, você é sentado, você que tem o dom de Deus, você que é servo de Deus, você sabe se ele está na unção ou não. Meu Deus. Você sabe se ele tem algo para passar para a igreja ou não. E muitas vezes as pessoas vêm para pregar a palavra do Senhor, transmitir a palavra do Senhor. Ele lê um versículo na Bíblia, pede os irmãos para ler o versículo na Bíblia e não fala um versículo sequer daquela passagem que ele leu. Eu quero dizer para você, e quero dizer para a irmã Vera também, eu estava meditando ali no que ela estava falando. A Bíblia diz assim, ide por todo mundo, pregai o meu evangelho. Não é isso? Amém. Quem crer for batizado será salvo. Quem não crer não está condenado. Se a senhora intercedeu em favor desse menino que morreu, se a mãe dele intercedeu, vocês entraram na palavra no ide por todo mundo e pregai o meu evangelho. Vocês fizeram a sua parte. Só que eu estava meditando em Mateus 11, 14, que diz assim, muitos serão chamados e poucos serão escolhidos. Tem pessoas que é de salvação, tem outras que não é, irmão, não adianta. Aquela pessoa, por que passou que ele não foi escolhido? Porque ele não quis ser escolhido. Porque oportunidade teve, oração teve, mas ele não quis ser escolhido. Por que ele não quis ser escolhido? Porque Deus deixou livre arbítrio para a pessoa escolher ou ir para o inferno ou ir para o céu. E a palavra foi dada, a palavra transmitida. O recado vocês deram. O ide do Senhor vocês cumpriram. Agora, se ele não quis ser escolhido, foi problema dele. Aquele que está dentro da igreja, se não quiser ser escolhido, é problema de quem não quer ser escolhido. Sabe, Mateus 11, 14 é claro, muitos serão chamados. Por que muitos serão chamados? Jesus Cristo, ele chamou a todos. Ele não fez exceção de ninguém. Mas por que são poucos escolhidos? É porque poucos querem ser escolhidos. É poucos que querem obedecer. É poucos que querem entrar no céu. O dono da bênção, ou a bênção, todo mundo quer, mas o dono da bênção é complicado. Então, missão cumprida, irmã Bela. Que Deus possa abençoar. Agora, quando o Gabiró lá da aposentadoria, eles querem o caminho de São Paulo. Ele é Gabiró do inferno. É pessoas que o diabo que o Gabiró usa para poder nos afrontar, sabe? Mas a bênção já está nas mãos da senhora há muito tempo. E do outro lado, igual o Milhão, vai cantar o hino da vitória para a honra e glória de Jesus Cristo, amém? Louvado seja o nome do Senhor.
Irmãos, pastor Zé Aldeia convidou para sábado. Hoje, quando eu estava aqui na igreja, aqui, o doutor Geraldo estava do meu lado, a pastora Elisete me ligou, né? Estava até conversando, fazendo convite aí para o dia 16, 17, 18 de julho. E nós vamos estudar isso aí, se há possibilidade, né? De agosto. De agosto. Eu até falei com ela na hora, julho. Então, que Deus possa estar abençoando. Vamos ver isso com calma, com carinho, né? Começamos aí, estamos iniciando a construção, vamos estar mais voltados para esse lado. E hoje já chegaram aí as areias.